qual que é uma das coisas piores de ter um podcast com convidados? A gente tá com a dificuldade, tipo, marcar horário com os convidados, não sei o quê. O que é mais chato de ter um podcast? Cara, assim? Eu acho que no caso de vocês aí, tem um limitante, que é como a gente tá... Isso vai acabar também, porque como a gente tá usando tudo a mesma sala... Acaba que vocês têm que fazer o podcast de vocês na hora que não tá tendo flow, uhum. né? Isso vai acabar, nós vamos ter outras salas aí, isso tá... Eu quero que você resolva isso o mais rápido possível, inclusive. Mas assim, pra gente, cara, porque assim, a gente corre atrás do... A gente sempre foi assim, a gente corria atrás do cara e a gente falava assim, cara, olha só, tem esses dias aqui, esses horários aí, escolhe. Tá ligado? Porque aí o que acontece? Aí tem um cara que é meio-dia, tem um cara que é 8 horas, não sei o que e tal. Vocês estão um pouco mais limitados nesse sentido. Mas, cara, convidado é só olhar lá os nossos convidados lá, que é um cardápio pra vocês, porra. Ou escolhe um lá e fala, ué, eu quero contato esse cara aqui, acabou, pô. Mano, mas eu fico muito no lance de tipo assim. Puta, esse cara não vai querer vir. Aí isso já me limita, tá ligado? Será que ele não vai? Então, eu fico, tipo, me auto-sabotando. Ah, vou chamar o cara não vai vir. Já... Ou vou encher o saco. Encher o saco. Já teve convidado. Lógico, hoje em dia eu acho que os caras querem pagar pra participar do Flow. Nossa, parece os caras querendo pagar. Pagar? Aí a gente fala, cara, pronto, então agora a gente acabou de te botar na geladeira. Você me mostrou aqui quando você não vi. Caralho, é sério? De tipo, esse empresário chegar e falar, ó, leva meu artista aí que ele vai lançar uma música essa semana, não sei o quê. Não só isso, até nego de YouTube mesmo, nego de stream e tal. Tem uns caras que mandam e-mail, é chatão, tá ligado? O cara manda e-mail falando que ele vai contar a história da vida dele aqui, a história dele é muito bonita, vai dar muito view. Eu, cara. Não, e você, mas desde o começo você sempre falava isso, mano, eu chamo quem eu quero, eu chamo você da hora. Mas passou um momento que começou a vir gente que, tipo, a produção chamava e chegou aqui. Eu lembro que eu vi uma entrevista do Rafinha Basso, que ele falou assim, mano, eu cansei de fazer talk show porque às vezes sentava a fulana que eu não queria saber de porra nenhuma da vida dela e eu tinha lá que ficar lá. Que legal, interessante. Às vezes acontece isso com você, você tá tipo, caralho. Não, cara, eu queria estar com a minha mulher. 95% deitado. Do tempo, não. 95% do tempo é gente legal que a gente quer trocar ideia. De vez em quando aparecem os caras aí, e isso já aconteceu uma vez que marcaram um cara, aí eu cheguei aqui, aí, pô, não, demorou, mas aí, qual que é desse cara aí? Que eu não sabia. Mas quando eu não sei, o Monark sabe, tá ligado? Ou então o Jean sabe, ou então o Serginho sabe. Aí nesse dia ninguém sabia. Pô, nossa, mano. Aí, moleque, assim, sem sacanagem, meia hora antes de começar o programa, a gente tava procurando da onde é que a gente pegou o contato do cara pra fazer... Pra marcar aqui já? Não, não, ele não tava aqui ainda não. Aí a gente tentando descobrir, caralho, de onde saiu esse cara? Aí no fim foi um convidado que passou o contato pro Monark, falou desse cara, e o Monark provavelmente chapado, passou pro Serginho, o Serginho foi lá e marcou. Chama esse cara! Aí o Serginho foi lá e marcou, aí a gente, caralho, tá bom, já sabemos de onde vem esse cara. Agora vamos descobrir quem é esse cara, tá ligado? Mas, ô Mitch, você falou da TV, eu acho que na TV tem muito mais o apelo de, tipo assim, esse cara precisa estar aqui. É. E o apresentador, ele é um funcionário, mano. A gente, então assim, isso aconteceu uma vez também. O que acontece às vezes é da gente ter uns convidados que são meio mala, tá ligado? Aquilo que eu tava falando pra vocês antes. O cara, com as câmeras desligadas, o cara troca uma ideia. Quando liga a câmera, ele troca outra. Quer lacrar, né? É, entra numa outra vibe. Às vezes o cara entra numa vibe de ser showman. Às vezes o cara entra numa vibe de entrevista hardcore. Aí pergunta assim, qual é, Mítico? Pô, maneiro esse teu boné aí, tu comprou onde? Aí tu, pô, comprei tal loja. No Braz. Fica quieto. Nossa, não rende, né? Não tem desenrolo, tá ligado? Não é... Tipo, cara, como é que é ter várias empresas e tal? Ah, é difícil, trabalho muito. E é isso. Nossa, tá mano. Caraca. E você e o Monark já tem... Eu vou criar isso com o Igão. Você e o Monark tem, tipo, só de se olhar, você já sabe, tipo, mano, já deu. Aham. Vambora. Aham. Pergunta disso. Quando o papo começa a ficar meio morno, assim, a gente sente, a gente sabe a hora. Vocês dão um chute um no outro, assim? Não, ele só me chuta quando ele quer meu vape, esse arrombado. Porque deve ter conversa, tipo, passou uma hora, a gente vai olhar um pro outro e vai falar, mano... Já deu, né? Mano, eu acho que eu... Não sei você, Mitch. Eu vou ter muito problema se tiver cara mala, mano. Porque eu não sou muito de ficar tolerando, mano. Eu falo, parceiro, você não... Caralho, para! Você tava trocando outra ideia agora, truta!
Eu também. É por isso que a gente tem que tomar cuidado que a gente. Porque se o cara for mal aqui, eu vou falar, ah, mano, vai tomar no cu. Ah, também. Né? Desce o cacete no cara ouvir. Não, eu vi, eu acho que vai dar bosta. Já que a gente tá contando o Flow, eu vi um do Flow que sempre comenta, Igor, sempre comenta. Eu não, vou, não posso deixar de comentar desde o moleque que ficou no celular. Uhum. Eu assisti essa porra. Ah, do porra. Z3? Não, não. Não. Foi do Z3 também de tempo pra comer. O Z3 queria sair pra cagar. Cagar e não assumia que queria cagar. É. Só que ficou feio pra ir na internet. A galera achou que ele, tipo, quis sair fora e foda-se. Ele queria cagar, né, velho? Coitado, velho. Por que que ele não falou, rapaziada? Quero cagar. O vinheteiro uma vez, velho. O vinheteiro levantou aí, aí ficou 15 minutos cagando lá. E pior que ele tava com caganeira. Nossa, empecheou a casa de um jeito, não moleque. Tem problema cagar, o podcast ao vivo, o cara saiu pra cagar, viado. Dá licença que eu vou dar uma cagada. Ficou 15 minutos. Aí chegou aí, dá pra ouvir o fundo aqui assim no microfone dele falando, tem papel? Ah, não, pior que o Monark e o Igor ficou aqui desenrolando, o cara lá cagando, foda-se, tá ligado? Deve ser muito louco, deve ser, a gente vai acontecer muitas coisas pra gente. Vou passar por várias ainda. Eu vi essa do moleque com o celular, mano, eu olhei e falei, mano, não é possível, tipo, porque eu acho que agora as pessoas entenderam o que é um podcast, o que é o Flow, que tipo assim, mano, é mais de uma hora, é conversa, é muita coisa, não é entrevista, a gente não vai ficar querendo saber, a gente não vai ter uma pauta. Exato, tu não sabe tudo da vida do cara, estamos ali pra trocar ideia, porra. E quando você sabe tudo da vida do cara, porque por exemplo, se tu for conversar com um cara que é amigo de vocês aqui, aí a vibe é mais relax ainda, porque aí tu vai trocar uma ideia, vai embora, que se foda, não tem... Fala de não tem amarra nenhuma, fala de qualquer merda, e é maneiro, tá ligado?